Nosso amado Padre Pio, nessa última encarnação, Espírito Cósmico, mas descendo por um ato de amor no seio da Igreja Católica Romana, para expressar a linguagem mais pura, passível de ser compreendida por aqueles que filiam a sua fé religiosa a essa venerável instituição e também a tantos outros. E mesmo não sendo católicos, aprenderam a reconhecer a luz espiritual que dele emana, como de tantos outros grandes santos dessa igreja. Nosso amado Padre Pio, desde muito cedo, reconheceu o poder infalível da oração. Tendo aprendido de seus pais, daqueles que recebiam a missão como padres de transmitir a fé, ainda que não expressando por completo aquilo que nos ensinou a figura do Rabi da Galileia, Jesus de Nazaré, aprendeu desde cedo a se valer deste dom sagrado que nós todos temos para movimentar forças de teor incalculável em benefício não apenas de si mesmo, em verdade, muito mais em benefício daqueles que desde sempre e cedo começaram a lhe cruzar o caminho, necessitados de toda a espécie, do físico e do espírito. Entendeu o poder da oração porque já o soubera em outras vidas, aquelas em que viveram ao lado daquele que é nosso pai espiritual e que lhe deram o nome de batismo, Francesco, Francisco de Assis, como Frei Rufino, que se dedicava sem cessar ao estado de oração por compreender o poder da qual é revestida essa expressão que nos liga como canal absolutamente indelével, indestrutível ao poder e à natureza divinas, como Frei Rufino, e também como aquele que caminhara ao lado do profeta Eliyahu, Eliseu, vendo os milagres que fazia aquele servo de Deus, compreendendo que somos criaturas divinas, reviveu ao lado do Cristo sendo reerguido do túmulo na figura de Lázaro. E como Padre Pio, aquele que se define e se definia como apenas um frade que ora, deixou um testamento vivo do poder sagrado, do dom sagrado de orar. Mas a pergunta que temos que fazer a cada um de nós mesmos é se sabemos realmente o que seja orar. Tão grande é o poder que a oração expressa, que ainda que não a entendamos, ainda que a compreendamos pelos meios restritos, os rituais que as religiões
que são caminhos a nos ligar à divindade, mas que muitas vezes, pelo ego humano que domina os preceitos fundamentais, nos afasta e nos afastam deles. As religiões não nos deixam, mas ainda que nos cheguem por esses caminhos, as forças sublimes que a oração desperta, entendemos quando a utilizamos. O tesouro incalculável que temos em mãos. Todos os grandes avatares e mestres que passaram pelo planeta, nas diversas formas e linguagens de que se utilizaram, deixaram claro que a oração se apresenta de inúmeras formas, mas que à medida em que vamos aprofundando no mar sagrado do Espírito divino e infinito que vive dentro de cada um de nós, somos capazes de mobilizar forças sublimes e que se fundem aos estados meditativos, aos estados contemplativos e vão progredindo de degrau em degrau até atingir alturas e profundezas, por mais paradoxal que pareçam, simultâneas e sublimes, nos fazendo conhecer a unidade da vida e o poder infinito que habita dentro de cada um de nós. Padre Pio estabelece um caminho e nos tempos em que vivemos, mais importante se torna o entendimento e a aplicação, pois é dom nosso desse poder nos movimentos diuturnos de nossas vidas. Aqueles que o experimentam reconhecem os seus resultados, que são mais poderosos e profundos à medida em que se distanciam dos desejos egóicos comuns, o que não quer dizer que não possamos rogar por nós mesmos, mas saber fazê-lo do modo certo. É a ciência que aos poucos vai se apresentar clara à humanidade, ainda que esteja, como tem sempre estado, à nossa disposição pelo curso dos milênios. Milênios seguidos. Mas a pergunta que se renova, mais uma vez e sempre: sabemos aproveitá-lo? De que forma nos utilizamos desse dom apenas para espelhar as manifestações do ego? Compreendemos o seu alcance quando entra pelos reinos ignotos da meditação que nos revela a nossa natureza divina e que nos faz arautos da divindade frente aos irmãos de caminhada? Sabemos fazê-lo, em verdade. Mas nos tempos que já chegaram, tenhamos a certeza de que desprezar o valor de tal dom significa nos manter atados a grilhões de ilusão e a frutos de dor e sofrimento que poderiam perfeitamente ser anulados, transformados, vivificados pelas forças sublimes que são despertas pela oração entendida como um ato grandioso que engloba a meditação, a contemplação e um estado que o Rabi de Nazaré bem definiu como bem-aventurança. Bem-aventurados, termina ele
ao fim da tábua de iniciação que é o sermão proferido numa montanha da Galileia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. E aquele que ora, aquele que medita pela senda correta, se torna um puro de coração. E assim, vê, como viu Jó, no final de sua exortação divina ao dizer, depois que Deus o levanta e pede para orar por seus amigos, e ele o faz, e o estado de Jó termina duas vezes mais de tudo aquilo que um dia fora dele e que ele não soubera usar, mas agora sim. E a frase que Jó profere e que pode ser repetida por cada um de nós era: até então, ó Eterno, eu ouvira falar de ti. Agora te vejo. Agora te vejo. Não nos iludamos. Somos todos chamados a ser puros de coração e a contemplar a Deus. E a bem-aventurança se instalará em nossas vidas como luz, que jamais será oculta, ao contrário, revelada em toda a sua força, em todo o seu poder. Que a paz esteja com todos. Estamos de volta. Eu, talvez algumas vezes, tenha voltado esse tema da oração, desde que a gente se reúne lá na Gávea para somar forças em busca de um caminho espiritual comum, de viver a divindade dentro de nós. E toda vez que eu penso em voltar, vem uma primeira reação, que é assim: puxa, mas mais uma vez falar sobre um tema que a gente já falou, já repetiu, já viveu. E essa primeira reação é claramente uma reação do ego, né? Porque o nosso ego que insiste... Quer dizer, quando a gente fala de ego, tem que fazer um parênteses aqui. Nada contra ele, nem que a gente ataque, porque o ego também é uma criatura divina. Então, quando a gente fala do nosso ego, a gente tem que falar com respeito, entendendo as suas deficiências, mas também tratando o ego com amor. Porque às vezes vê uma coisa assim do anti-egoico, no sentido de em cima. Se você faz esse processo, você está cometendo um ataque a você mesmo. O ego tem que ser o contrário, ele tem que enriquecer a sua natureza, romper as barreiras falsas que ele criou e se integrar num ser muito maior do que nós somos. Isso se faz com humildade, isso se faz com amor, com uma luta de entendimento do que seja a nossa própria natureza, que é divina. Então, voltando do parênteses, né? Quando a gente tem uma reação egóica dessa ordem, é assim, como eu já falei tantas vezes sobre um dom, ou como a gente chame a oração, por que falar mais uma vez? E aí, logo que a gente entende essa reação do ego, vem a resposta, né? É um caminho infinito, porque a oração é algo que nos conecta com alguma coisa que é infinita, que é a natureza divina. E que por ser infinita e por ser divina, vive dentro de nós.
E por mais que nós tenhamos hoje, e graças a Deus a gente tem, no momento em que essa civilização planetária passa em conjunto, né, sem que muitos até percebam, infelizmente, né, de realmente ser convidada a ascender a estados que já são perfeitamente possíveis de ser alcançados, não faltam exemplos, não faltam ensinamentos, não faltam condições para que nós façamos isso. Nesse momento, a gente precisa entender que esse caminho infinito precisa ser realmente compreendido, e por ser infinito, quantas vezes mais a gente tratar dele, mais a gente ver que tem que fazer isso, entender e viver esse processo. E é uma pena, porque a nossa civilização, sim, ela se vale da oração como um método, como um processo, como algo utilizado basicamente dentro das esferas que nós chamamos de religiosas, e que hoje é muito claro que todo esse tipo de conceituação, de definição, não tem mais sentido por si só. As barreiras têm que ser rompidas. É chegado o momento de nós entendermos a oração, e não entendam que essa palavra tem um desafio de desrespeito, ao contrário. A oração é um dom fisiológico, um dom de fisiologia que cabe dentro de uma fisiologia mais profunda da nossa alma, que certamente um dia, e hoje a gente até já tem arremedos, caminhos iniciais para entender isso, vamos entender que é um dom natural do ser humano, tão natural quanto o falar, o pensar, o sentir. E, portanto, entender a oração nesse sentido mais profundo é um caminho infinito que nós precisamos traçar, e isto só trará frutos de renovação para pessoas individualmente e para a humanidade inteira, certamente. Então, nunca é demais a gente falar sobre oração, e ainda mais em momentos como esse que a gente vive. E eu estou vendo bastante fisionomias que não têm estado conosco aqui nos últimos encontros, e eu mesmo não estive com vocês já na semana passada, enfim. Estamos passando um processo efetivo, e é preciso que se anuncie isso com todas as palavras, de renovação planetária, de sacudimento energético na atmosfera psíquica e na atmosfera física do planeta. Seja na atmosfera física relativa à própria constituição geográfica do planeta, quanto física relativa àqueles que habitam nós e toda, quando a gente fala humanidade, a gente, essa nossa vaidade, esse ego que se distorce, a gente exclui os outros reinos. Mas imagine o seguinte, são 7 bilhões de criaturas humanas em ordem de grandeza. Imaginem quantos trilhões de seres vivos habitam esse planeta. Cada um de nós tem dentro do nosso corpo mais pequenos seres, bactérias de toda a natureza, em muito maior número do que a em cada um de nós, do que toda a população humana no planeta. E todos esses seres compõem uma cadeia viva. E tudo isso é um processo único, contínuo, que pulsa em conjunto, e que a nossa visão estreita, voltada apenas, e por isso a gente chama da visão egóica, entendendo o parênteses que a gente fez, não vamos repeti-lo, ela precisa ser alargada para que a gente integre esse processo e compreenda o momento que nós estamos vivendo. E possamos sair desse momento engrandecidos como pessoas individuais e como pessoas coletivas. Seja na coletividade menor do nosso conjunto, na nossa constelação de seres que caminhamos juntos, os núcleos familiares visíveis e invisíveis, aqueles que habitam planos que hoje a gente não percebe, né? Falamos hoje aqui, e vamos falar depois, das pessoas que estão indo para o mundo espiritual, aquelas que já estão, seja nesses núcleos, seja no núcleo da humanidade inteira, e já é momento da humanidade perceber que faz parte de uma família muito maior. E aí, nós estamos sendo contemplados, e por isso eu falei que vejo faces diferentes, não vale a pena que a gente ressalte isso, por momentos energéticos, vibratórios, de natureza transcendental, mas não menos real, pelo contrário, muito mais real, de natureza cósmica, espiritual, mas que se reflete no campo físico. Estamos sendo contemplados por momentos assim no planeta. Como é que a gente sabe disso? Porque nós temos que aprender a ler, e essa casa nasce com esse conceito, com esse fundamento, com esse ideal,
a grandeza da vida em todas as suas linguagens. Os princípios que regem esta casa são princípios que falam que a unidade permeia tudo aquilo que aparentemente é diverso. E isso só na nossa história, no nosso planetinha. Então, o campo da religião, melhor chamando hoje, uma palavra que engloba mais o significado, o campo da espiritualidade, o campo da ciência, o campo da arte, todos os campos de conhecimento, da filosofia, que o homem experimentou dentro de seu processo de crescimento, num universo que nós não sabemos ainda nada do como é, apenas o percebemos, esses processos são vários e essa casa surge como esse fundamento e esse ideal. E a gente pode ler, então, em diversas linguagens, os processos que nós estamos vivendo. Eu dou graças a Deus que nós podemos fazer isso nesta casa e vivermos isso em conjunto. E bater sempre na tecla de que esse é o processo a que esta casa, pelo qual esta casa foi fundada e foi proposta e foi criada com a supervisão amorosa de Padre Pio e de tantos outros mestres que estão aqui, muitos deles nesses retratos e outros que não estão e que nos acompanham, e eu sempre repito também, num processo de misericórdia absoluta. Bom, mas o que eu estou querendo dizer com isso em termos práticos? Nós estamos vivendo momentos vibratórios que refletem estados cósmicos vibratórios. E vou repetir alguma coisa aqui que eu já disse muitas vezes, mas que é preciso que a gente entenda isto. Há um fundamento científico nesse processo. Hoje nós sabemos que o nosso universo, que tem bilhões de galáxias com bilhões de estrelas cada uma, e por sua vez já sabemos com bilhões de planetas, é apenas provavelmente... Vocês conhecem como é que se faz uma bolha de sabão? Eu estou usando porque essa é uma figura que a ciência hoje usa. Quando fala de universos múltiplos, ela fala do processo, vocês já sopraram bola de sabão de criança, quando saem aquelas bolhas que vão se formando e as bolhas se coalescem e ficam um tempo madura com a outra. Essa é uma figura muito próxima da matemática usada hoje pela ciência para definir os universos múltiplos, que são um passo daquilo que a espiritualidade nos ditou sempre nas suas diversas escolas, dos universos invisíveis à percepção humana, e hoje a gente sabe que é, e assim mesmo, o que a gente percebe no nosso espectro visível da luz é nada, ninguém enxerga infravermelho, ninguém enxerga ultravioleta, ninguém enxerga raio-x, ninguém enxerga raios cósmicos, ondas de rádio estão todos aqui agindo de forma absolutamente integrativa e intensa na nossa vida. Né? Vocês ligam seus smartphones aí e o que a gente não vê vai passar a ver por um decodificador. Esse processo de vida plena que existe hoje no universo, ele age o tempo inteiro. E nós interagimos com ele o tempo inteiro. Pensamento também é onda. Sentimento também é onda e vibração. Estados são onda e vibração. Estados, campos, mesmo inconscientes, mesmo que não dominados pela nossa vontade. Aliás, a maior parte deles não é dominada pela nossa vontade nem pela nossa consciência, mas são reais e estão interagindo. Eu estou dizendo isso porque o nosso planetinha, e que a gente hoje sabe que habita uma vizinhança, uma estrela, somos, né, nosso pai Sol e os planetas que nos conduzem, interagem em forças. E aí, nos valendo das tradições espirituais, nas diversas origens, e por isso existe astrologia. Eu não sei se vocês já pararam para pensar que o conhecimento astrológico é comum a todas as civilizações, independente de onde estiverem no nosso planetinha azul. Civilizações pré-colombianas, civilizações europeias, sumérias, na Índia, na Oceania, trabalham com o entendimento que gerou as diversas visões da astrologia. Então isso não pode ser uma coisa por acaso, não pode ser uma invenção. Os entendimentos hoje da própria ciência mostram com clareza que nós recebemos o tempo inteiro vibrações que são refletidas, são trabalhadas, e podemos entender que a gente vive num grande supercomputador cósmico que registra, na linguagem oriental, chamados registros akáshicos, milimetricamente, até muito mais precisamente do que isso, todos os processos que nós conduzimos, seja individualmente, seja coletivamente, sejam eles individuais ou coletivos.
E habitamos nesse planeta e, portanto, esse planeta faz um caminho carregando todo mundo que vive nele. Os 7 bilhões de criaturas físicas e lá, cada corrente diz uma coisa, talvez os 20 bilhões de criaturas que já estão libertas do corpo físico e vivem nos diversos planos que compõem a esfera ou a atmosfera espiritual do nosso pequenininho planeta. Ora, isso aqui é um conjunto que faz um sentido e o planeta caminha. Agora, me desculpem aqueles que vão ouvir isso pela enésima vez. Aqui está o... A gente tem amarelo aqui? Não, o Sol não é uma estrela laranja, é uma estrela amarela, mas vamos lá. O nosso Sol, eu só vou representar a Terra, a gente desenha isso aqui, ó, como se ela fizesse um círculo ou uma elipse à volta do Sol, compondo o nosso ano solar. Não é verdade. Não se completam círculos nas órbitas terrestres. Por que razão? Ora, a nossa galáxia, que é uma galáxia em espiral, eu até não desenhei agora aqui, vocês já viram, já abriram um ralo de pia? Quando a água vai diminuindo, aí chega no final, ela faz aquela... Voltando às figuras simples, aquela mesma que eu contei para vocês aqui, da bolha de sabão, o movimento de uma galáxia espiral é o mesmo movimento que vai gerir um furacão ou que vai gerir um ralo de pia quando você abre, criando vórtices. Ora, a nossa galáxia é um vórtice. E o nosso Sol está aqui, esse Sol está aqui na ponta de um dos braços que gira. E a Terra, por sua vez, gira em torno do Sol. Só que ela não completa um círculo, porque o Sol também caminha. Ele faz um círculo em volta da galáxia a cada 25 milhões de anos. E, portanto, quando a Terra termina o ciclo, o Sol andou alguma coisa. Eu vou criar aqui uma percepção para vocês entenderem. Então ela não fecha um círculo ou uma elipse, ela faz este movimento. E este movimento também faz em todos os planetas. E caminha então o Sol e nós vamos carregando conosco padrões energéticos os mais diversos, mas que de uma certa forma, em algum ponto, se repetem. Esses pontos de repetição, de inflexão, são pontos de concentração de energia intensas que se referem a esse supercomputador cósmico, que registra, como eu disse, precisamente os nossos atos, os nossos pensamentos, as nossas palavras, sem deixar escapar nenhuma delas, registram, processam. Processar é criar conexão com tudo aquilo que a gente movimentou. As pessoas ligadas a nós, a nossa estrutura de vida passada, e nos despejam os frutos dessa história. Então, em cada momento anual, e seja qualquer uma das visões, nós vamos passar por momentos de concentração de energia muito importantes, que são fundamentais para nós pessoalmente e coletivamente. Cada uma das religiões e cada uma das percepções de espiritualidade fez a sua leitura própria desses momentos. Nós temos falado aqui que o catolicismo, por exemplo, esse momento se dá agora. Eu estou falando isso tudo aqui porque uma explicação. Nós estamos vivendo a semana crucial de um processo que vem se estendendo pelos últimos 50 dias. No catolicismo, isto é trazido dentro da visão católica para que os católicos possam se valer dentro dos instrumentos que a eles são concedidos pela religião como ela se estruturou, é chamada a Quaresma de São Miguel Arcanjo, que se estende no ano solar, que é assim que se mede o ano cristão, da civilização chamada cristã, que não tem nada de cristã, vamos dizer isso, né? com toda a franqueza para nós mesmos, no período que vai do dia 15 de agosto ao dia 29 de setembro, o dia de que se comemora o dia do Arcanjo Miguel e dos outros anjos. Mas no judaísmo, que é um calendário lunisolar, e no hinduísmo, esses processos se juntam nesse período do ano para se fazer o mesmo objetivo, que no fundo é nós conseguirmos entrar em estados que nos libertem a cada volta do ano de tudo aquilo que nós enviamos a esses registros do supercomputador cósmico, que ele processou, mediu e nos devolve. Então, se a gente pensou em coisas que trouxeram dor, doença, dúvida, medo, egoísmo, esse processo acontece e os frutos vêm.
O lado não é bom dessa notícia é que a maior parte dos 7 bilhões de encarnados e muitos dos desencarnados que habitam esse planeta continuam não tendo noção nenhuma de que esse processo existe e se deixam levar por uma inércia vibratória, de maneira que vão levando a vida. Deixa a vida me levar. Literalmente, o Zeca Pagodinho certamente não teve essa intenção quando fez, tinha até uma boa intenção de fazer, mas o deixa a vida me levar é o seguinte: eu acordo aqui, sabe o que eu vou fazer? Não vou nem pensar em orar, nem meditar coisa nenhuma, já me levanto do dia preocupado com medo daquilo outro, como é que eu me defendo, o que vai acontecer comigo de mal, qual é o pensamento, não sei o quê. Isso é uma questão que nós, eu estou falando aqui algo que nós todos compartilhamos. Longe de mim me colocar como exceção. Nós todos compartilhamos esses processos dia a dia e isto gera, por mais que a gente não queira, gera estados e não precisa nem falar. E às vezes não precisa nem pensar. Basta sentir, basta que a nossa emissão vibratória... Tem gente que lê aura e olha lá na aura e fala assim, essa aura está assim, está assado, o padrão vibratório reflete o estado que a gente vive. Refletindo, inclusive, os estados inconscientes. Que não... E aí ninguém mente, né? Mesmo aquela pessoa que é hipócrita, que tenta se fazer de boazinha, de tudo mais, se for ler a aura de uma forma isenta, nós vamos ver em cada um o que é aquela aura está mostrando. Mas quando chega a determinado momento do ano, que é agora, repito, esse processo vem e os católicos... E nós temos chances de fazer mudanças profundas nesse processo para que o karma, essa lei que a gente chama de karma, usando a nomenclatura hindu, não seja tão pesado. Para os cristãos, católicos, eu repito, é a quaresma de São Miguel Arcanjo. Para os hindus, são festas que se congregam nessa vizinhança, são dedicadas, por exemplo, à representação divina. A mitologia hindu é uma mitologia muito forte, muito poderosa, ancestralíssima, e altamente significativa, mas é muito difícil para o ocidental, por exemplo, ao olhar Shri Ganesh, que é o ser que é o filho de Shiva, que tem a cabeça de elefante, e achar que aquilo seja um deus. A tentativa imediata é o ídolo, que não dá nada disso. O olhar Hanuman, que é uma figura de um macaco, que tem uma espiritualidade profunda, profunda, profunda. E a gente não entende, mas dentro da visão da tradição espiritual do Vedântica, ou dos Vedas, está ali, concentrado sempre ao redor desse período. E, por exemplo, para os islâmicos, há festas muito fortes dentro da visão islâmica nesse período do ano, que acontecem também, é um calendário lunar. E dentro da Kabbalah, isso vem para a tradição mesmo do judaísmo não cabalístico, do judaísmo ortodoxo, que é o período do chamado Ano Novo, do Rosh Hashanah, e do Yom Kippur, o Dia do Perdão, que são festas móveis, pelo calendário ser lunisolar. O que acontece esse ano? Eu só estou frisando isso, porque nós estamos vivendo um ano tão diferenciado em termos vibratórios, que é uma pena. E por isso eu estou falando de várias escolas, para que a gente tenha como se fosse um cardápio de restaurante. Eu gosto mais de peixe, eu gosto mais de carne, eu gosto mais de olhar para acender uma vela para São Miguel todos os dias. Eu prefiro fazer uma meditação me lembrando de toda a percepção que Yogananda, por exemplo, nos ensinou, qualquer mestre oriental, ou eu quero fazer pela via da Kabbalah, não importa. São linguagens diferentes que falam a mesma coisa, como eu digo, palavras em diversas línguas que podem representar o mesmo objeto. Ora, na Kabbalah, nós estamos num momento muito certo, muito, muito firme, que é o final de um período de 40 dias também. Só que esse ano casou tudo, gente. E essa semana que nós estamos agora, que começou e vai chegar ao seu ponto apical no meio dela, de amanhã, no pôr do sol, para quarta-feira, continuando pela semana até o final de domingo, é um período de uma energia espiritual dentro daquela concepção que eu comecei a nossa conversa aqui, que pode fazer duas coisas, e vai fazer duas coisas. Ou vai nos chancelar mais uma vez, só que desta vez, né, porque todo ano isso acontece, só que desta vez é mais forte
a chancela. De uma forma intensa, para que a gente colha os frutos de tudo aquilo que a gente plantou, num estado inercial, que vai nos levar a uma sequência de causas e efeitos comandados pela lei kármica, ou nós vamos nos posicionar frente ao karma, num estado superior que nos eleva acima dele. Este processo de elevação sobre o karma, acreditem, é o fundamento da mensagem de todos os grandes avatares. E nós estamos num momento vibratório absolutamente único, pelo menos que eu saiba, no meu período de vida, certamente. E olhando do século XIX para cá, certamente também. O século XIX foi o grande ponto de partida para esses processos de unificação no planeta. Foi o século XIX que nos trouxe Kardec, que nos trouxe Yogananda, Lahiri Mahachai, Teresa de Jesus, enfim, Ramakrishna, e por aí vamos. Para reviverem as tradições espirituais e os grandes líderes espirituais também das outras tradições. A Umbanda, por exemplo, e por aí vai. Esse ano o que está acontecendo? E essa semana se tornou o ápice do processo. Nós vamos ter, do pôr do sol de amanhã e pelo dia de quarta-feira, o chamado dia de Yom Kippur, que para a tradição ortodoxa é o dia do perdão, em que a gente vai lá, as pessoas que fazem, como o católico vai na missa, se vai à sinagoga, se faz uma opção de ritos, mas as pessoas não percebem a profundidade desse processo, até porque ele não se concentra só num dia, ele vem acontecendo há 40 dias. Por isso a quaresma de São Miguel, ela dura 46 dias. Para que as pessoas façam processos para tentar sair desse grilhão kármico. Não só nós, como as nossas coletividades. E no dia exato do Yom Kippur, no dia da quarta-feira e no dia da quinta, vai terminar uma festa das mais importantes, que não tem nada a ver com festa, é uma conexão espiritual, chamada Navaratri, que é a visão, dentro da espiritualidade oriental, de 9 dias em que se vai buscar o acesso à face materna de Deus, nas suas mais diversas formas. Durga, Lakshmi e Sarasvati. São 3 formas de uma mesma unidade, da Mãe Divina. E essa é uma festa que toma a Índia quase por inteiro, nas suas diversas religiões, diversas formas de expressão, é muito rica, é riquíssima. É uma coisa que eu, por exemplo, não conheço nada, né? Conheço muito pouco. Mas esse ano vai chegar o momento, o 9º dia, onde se faz, se começa com Durga, que é uma limpeza, e a face da Mãe Divina que vem para quebrar karma ou para chancelar karmas. Entramos com Lakshmi, que é a percepção mais imediata, é que a visão da Mãe Divina é da abundância, da saúde, da profundidade, da riqueza, entre aspas, no sentido amplo espiritual, mas que se reflete também em prosperidade material, quando o devoto entende o que, que se fala, ou o que, que significa uma prosperidade verdadeira, e Sarasvati, que é, aparentemente, as pessoas, aquela que é, né, é a esposa de Brahma, e que é aquela das artes, da filosofia, da música, mas não. No fundo, ela é. Essas duas dão a base para que a verdadeira conexão com a Mãe Divina se faça no seu ponto real e de origem, que é a fonte do espírito, porque é dali que vem todo o resto. E, gente, esse ano, o 9º dia vai cair agora. Nós estamos, você que conhece bem, nós estamos no 6º ou no 7º dia do Navaratri. Estamos na penúltimo dia, acaba amanhã, que é a chegada do Yom Kippur. E aí tem o 10º dia, que na tradição diz o seguinte, todo mundo sabe o Mahamantra, né? Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Ram, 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 Hare Hare. Eu sempre falo aqui de Ram como um dos avatares de Vishnu, que é de Mahavishnu, de Narayana, que expressa com muita precisão a natureza divina em nós, seres humanos. Porque Krishna é Krishna. Rama e Krishna são unos, são unidades, são expressão da divindade. Mas Krishna, na sua vida, se a gente vai estudar a vida de Krishna,
ele está acima sempre da natureza egóica humana, desde que ele bota os pés no planeta. Rama, Ramachandra, é muito humano. Se a gente vai ver o Ramayana, você vai ver que ele vai vacilar em determinados momentos, apesar de manter sempre a natureza divina dele com toda a clareza expressa e o seu poder. Eu já contei aqui, já fiz uma palestra segunda-feira, que foi uma palestra que as pessoas ficaram meio olhando assim, porque esse não é um assunto para a gente falar numa segunda-feira, é um assunto para a gente falar num seminário. E olha que ousadia, porque se vocês olharem o tamanho do Ramayana, enfim, é uma coisa. Mas o fato é que ele permite, entre aspas, né, que a sua consorte, que é a mãe divina em Sita, seja sequestrada por um demônio e levada para uma ilha e vai precisar da ajuda de Hanuman, aquele que eu comentei que tem a forma de um macaco, que é o seu servo por devoção absoluta e por amor a ele, entendendo que ele é Deus, que ele é Vishnu, que ele é um avatar. Por essa devoção, os dois se unem e, no final das contas, ele liberta Sita das mãos do demônio Ravana. Dou um doce para quem me disser qual é o dia que Ramachandra liberta Sita das mãos de Ravana. É o décimo dia. Depois do Navaratri, que são 9, do décimo dia, que vai cair nessa semana maravilhosa que nós estamos vivendo. Mas, querem mais? Dia 13 de outubro, que é o próximo domingo. Aliás, começou bem. Deixa eu falar, que a gente está aqui, até que o tempo está legal comigo hoje. Nós tivemos... E engraçado, olha que eu tenho um amor, enfim, razoável por São Francisco de Assis. Mas por essa história de a gente não ser católico e... nós passamos agora no dia 4 a festa de São Francisco, que é a sua partida do mundo. Que na verdade não foi dia 4, foi dia 3. Foi dia 3, ao pôr do sol. E a igreja estabelece o dia 4 como festa, mas a saída... E aí se faz, lá na Porciúncula, em Assis, o que eles chamam de Tríduo de São Francisco, faz até mais, mas os três dias, que são o dia 3, dia 4 e dia 5, são dias em que se faz uma intensa atividade espiritual num lugar de intensa vibração espiritual, só quem vai lá. Mas hoje a gente pode ir lá via internet, graças a Deus. E eles fizeram uma transmissão ao vivo desse tríduo. E eu até digo, a minha vontade era compartilhar com todo mundo, e eu sei lá porque, egoisticamente não fiz, mas enfim. Mas eu deixo claro aqui que é tanta força espiritual que eu vi que não precisava rezar, aliás, não devia orar só por mim. Então, o que eu pude fazer de perceber ali a grandeza do movimento espiritual que estava se fazendo nesse tríduo, que foi dia 3, dia 4 e dia 5, dentro do Navaratri, dentro dos 40 dias pós Rosh Hashanah, prévios a Yom Kippur, e foi uma coisa estupenda, uma ligação profunda com a natureza cósmica de espíritos como São Francisco, como Padre Pio, que independente da religião em que eles estão, eles vão sempre nos deixar claro esse processo que transcende as diferenças humanas. E aí, nessa semana vem 13 de outubro, porque... Essas festas lunisolares não caem como a gente está no mesmo... Tem dias que o Yom Kippur vai cair em setembro, né? Então, nós estamos falando de outubro, onde concentra essa vibração nesse ano, e no dia 13, o que, que é o dia 13 de outubro? Eu não gosto de fazer essas perguntas assim, não. Tem gente que fica provocando a sistema. Quem que sabe o que, que é no dia 13 de outubro, né? Nossa Senhora de Fátima faz a sua última aparição aos três pastores. Só para a gente recordar, no ano de 1917, Maria, vocês ouviram falar da Mãe Divina aqui, né? Navaratri fala da Mãe Divina. Saibam que a gente não baixou a Árvore da Vida. Quer baixar? Marco? Respeitando aqui, né? Tem alguém mais alto aqui? Radha, Krishna, Lakshmi, Vishnu e Madurga. Você alcança? Durga. A gente vai baixar a Árvore da Vida. Baixar sim, subindo. Gente, não dá uma cadeirinha aí, não? Eu não alcanço aqui. Pronto aí, ó. Não alcançou.
Obrigado. Você tem um laser, é isso? Eu vou falar só uma coisa da Árvore da Vida. Eu gosto da Kabbalah particularmente, gosto de muita coisa, mas a Kabbalah me chama muito pelo fator que traz muito para a nossa visão ocidental. Isso aqui é uma ferramenta de trabalho muito grande, de entendimento e de trabalho. Eu estou falando da Mãe Divina e é isso que eu quero colocar aqui, porque, vejam bem, nós estamos falando de Mãe Divina. Vamos voltar para Nossa Senhora. Dia 13 de outubro termina um período de 6 aparições que Maria, numa grandiosidade, numa profundidade absoluta, completando também um trabalho que começara no século XIX, inclusive concomitante ao trabalho de Allan Kardec. Poucas pessoas sabem que o Livro dos Espíritos foi publicado em abril de 1857, em paralelo às aparições que já estavam acontecendo desde fevereiro, vão acontecer em abril e vão seguir em Lourdes a Bernadette Soubirous. E Maria aparecia, se materializava a Bernadette, já havia feito isso antes a Catherine Labouret na Medalha Milagrosa em Paris em 1830, faz em 1857 e vai fazer de novo no século XX, num preâmbulo de alerta enorme para a civilização ocidental, se valendo da oração como instrumento. Aqueles 3 pastores que tinham 7, 8 e 9 anos, quando viram a senhora, 3 crianças, que vão mostrar uma profundidade espiritual absurda, recebem mensagens claríssimas em relação ao que é na linguagem católica. Ok, mas é preciso, graças a Deus, que a gente vive numa casa que a gente consegue tirar, né, as coisas que às vezes nos levam para não entender e entender a semente, o que está ali dentro do núcleo, tirar a casca da noz e pegar o fruto. A casca ninguém come, mas eu, pelo menos, adoro nozes, não só no Natal. Aliás, recomendo, faz muito bem para a saúde. Entender o que está por detrás desse processo. E Maria dá instruções claríssimas a esses 3 meninos que eles fizessem atitudes de oração, se valendo do instrumento do rosário, que é um instrumento interessante, que Jacinta, que era de talvez das 3, a que tivesse mais ligação espiritual, mas que no primeiro momento reage, porque era uma criança de 7 anos. Então, quando ela ouviu falar, eles rezavam um rosário repetido, é um trabalho, né? Você tem que ficar ali, Ave Maria chegada para lá. Ela fazia Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Pai Nosso. Deus ao Pai, Ave Maria, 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 Maria. E um belo dia, no meio desse caminho, Maria fala para ela, olha, dá uma caprichada nessa oração do Rosário, mergulha bem, e assim ela fez. E é uma das grandes santas que existem hoje nesse trabalho de redenção do planeta. E ela diz, orem, orem pelos pecadores, linguagem católica, cristã, para que eles sejam libertos. E aí ela se arrisca a dizer, não só do purgatório, inclusive do inferno. Numa mensagem que fica a dúvida, porque na ortodoxia cristã, o inferno é inexorável. Foi condenado ao inferno, a eternidade pegando fogo. E que a gente sabe hoje em dia que não faz muito sentido. E ali Maria, cheia de dedos espirituais, diz a eles, orem, porque a oração é o grande instrumento de libertação. Orem, porque esta guerra estava no meio e no final, já no final da Primeira Guerra Mundial, vai acabar. Mas se os homens não entenderem essa mensagem, virá uma outra guerra muito pior. Nós não entendemos, né? A gente sabe que não entendemos. E aí, essa história está acontecendo e a gente está... E aí, nesse momento, está encarnado o Padre Pio. Nesse momento, você tem Teresa de Jesus, também encarnada, em 1917. E ela, quando aparece, ela dá claras instruções que são muito libertadoras. São assim, são libertas da ortodoxia cristã. Por exemplo, ela pede que se faça orações, ela aparece no dia 13 de maio, a primeira aparição, e ela pede que se faça todo o primeiro sábado, e não no domingo, de cada mês, no Shabat, uma oração do Rosário que até hoje se repete nas igrejas de devoção à Senhora de Fátima. De quebra, ela está numa cidade que tem um nome. Vocês sabem quem foi Fátima? A filha de Maomé.
a filha preferida do profeta Maomé. Como dizendo assim, ó, é mais ou menos tudo a mesma coisa, os homens erram muito, como Maomé errou muito, né? Isso é um outro papo, a gente não vai falar nisso agora. Mas o fato é o seguinte, olha só, prestem atenção que nós estamos falando de uma realidade que transcende as visões sectárias dos homens. E Nossa Senhora vira Nossa Senhora de Fátima, do Rosário de Fátima. Dentro de uma área templária, já que o Marco falou nos templários aqui, que é o município de Tomar. Fátima hoje é separado, mas Fátima está a 20 quilômetros de Tomar, que é a base templária em Portugal. Um castelo templário que ali Portugal se construiu como nação com um projeto espiritual muito claro. Bom, ela vem e aparece no dia 13 de maio e diz: vou aparecer 6 vezes seguidas. E no último, ela diz: quando vier agora no dia 13 de outubro, vou fazer um milagre para todo mundo acreditar. 13 de outubro de 1917. E a gente tem fotografias, né? É um fenômeno de efeito físico, como talvez não tenha havido nenhum, talvez só quando Moisés dividiu o mar. Porque fora disso, na civilização ocidental, não, nós não conhecemos. E a gente está aí, né? Isso aí. Ah, aconteceu lá. Mas, é claro, as pessoas acreditam. Houve o que parecia ser o Sol, não era o Sol, porque o Sol não pode ter saído do lugar e vindo para o planeta. Mas se materializou um globo azul. Na projeção solar, que estava um dia de chuva, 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 chovendo, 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 as crianças estavam ali e ninguém achava, ela hoje não vai aparecer. Já com uma multidão em volta, mais de 20 mil pessoas, e ela dá o sinal e aparece. E aí a Lúcia, que era a menina que falava com ela, diz: olha o sol! E o sol fica um azul que gira saindo raios dourados e vem descendo em direção, não era o sol, claro, era uma materialização de algum fenômeno. Tanto que tem gente que fala que era um ET, que Nossa Senhora de Fátima era um ET, que era uma nave espacial. Enfim, o fato é, acontece um fenômeno e no céu se projetam imagens, aparece Jesus Cristo, aparece José, o pai de Jesus, todos vêm. E as pessoas que estavam encharcadas pela chuva, quando o fenômeno é que dura uns 15 minutos, as pessoas, é o fim do mundo, né? Imagina um grupo de pessoas vendo aquilo. Vai acabar o mundo, todo mundo de joelho no chão. Quando termina, tá todo mundo seco. Isso é descrito porque em inúmeras testemunhas. Quem quiser tem relatório sobre isso. E as pessoas faziam assim, ó, na pele, e saía raios luminosos das roupas das pessoas. E o céu fica completamente azul depois. Vai embora aquela tempestade. Ora, eu falei a história da Nossa Senhora de Fátima porque agora, dia 13 de outubro, está dentro dessa semana. E esse processo, como tudo cíclico, se repete anualmente. O que que está falando o Yom Kippur? O que que está falando o Navaratri? O que que está falando é essa visão de Miguel Arcanjo e aparecimento de Fátima no dia 13? A conexão da nossa alma, que é divina, com a natureza divina materna. Yom Kippur e Rosh Hashanah nos conectam, por isso eu pedi para baixar a árvore da vida, a isto aqui, ó. A este mundo chamado mundo de Briá ou a criação, que deriva de uma fonte infinita, passa pelo Pai, fecunda a mãe, e é a mãe, representada por esta letra. Eu estou circulando aqui de trás, vocês vão ver. Sagrada para os cabalistas que está aqui. Essa letra Rei, vejam lá atrás. Esta mãe é que vai criar tudo que existe no universo. Tanto que ela vai se reproduzir aqui, ó. Aqui é a nossa alma. Só que a nossa alma está perdida, está em exílio. Assim se faz, fala na Kabbalah. Nós estamos exilados consciencialmente. Nós estamos presos às ilusões egóicas, à Maya. Ora, ela só se repete porque, no fundo, ela é a mesma letra. E toda a festa que nós falamos, chamamos na Kabbalah de Yom Kippur, e que está se mostrando congregada a essas outras todas que eu falei, inclusive a aparição de Nossa Senhora, dando força à oração, é o modo que a gente. Onde está a outra letra aqui, gente? Olha lá ela aqui, ó. Ela está aqui e está aqui. Ela está aqui e está aqui.
Aqui ela está no mundo físico, universo físico. A gente acredita que o nosso universo físico é uma coisa maravilhosa, né? Mas saibam que, em termos de visão espiritual, em todas as escolas, é um universo caído. É por isso que aqui uma galáxia engole a outra. A nossa ideia de universo, né, era assim: ah, ela está lá dançando da nuvem azul, né? Só que a gente está aprendendo que é uma brigalhada danada de buraco negro engolindo. É um processo de um universo caído que precisa se conectar aos outros universos que são superiores, de onde a fonte vem e de onde nós viemos. Porque dentro de nós está essa natureza. E quem é que ajuda a gente a recuperar o estado de consciência que está aqui? A mãe. Jesus foi um dos mestres, mas ele foi ousado porque ele fala o tempo inteiro no Pai, em Abba, que é a figura que está aqui, ó. A árvore da vida define o ritmo da criação assim, ó. Desce daqui para cá, daqui para cá, aí depois desce daqui para cá, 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 daqui para cá. A energia deve circular assim. Só que não circula assim dentro de nós. Está toda bloqueada. O nosso trabalho de redenção é fazer com que saia de nós uma volta de energia até chegar aqui. Jesus falou direto nisso, porque ele disse: esse é o caminho. Eu estou mostrando o Pai. Mas na hora certa, lá na cruz, ele chegou para o apóstolo e falou assim: a mãe está ali, não esquece dela. E tanto que Nossa Senhora vai ser incluída dentro da... No primeiro momento, e existe gente ainda hoje dentro da Igreja Católica que não admite natureza materna para Deus. Deus é só o Pai, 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 porque olharam o que Jesus falou, agarraram naquilo e ficaram. A gente teve um Papa que entrou em 1978, que era um ser, é um ser de uma espiritualidade absurda. Aliás, nós temos tido sorte com a espiritualidade dos últimos papas. Vamos lá. Cala-te boca. Mas nós estamos falando de João Paulo I, que, ao tomar atitudes muito, tanto no ponto de vista espiritual como no ponto de vista prático, entrou lá dentro do Banco do Vaticano e começou a mexer. 28 dias depois ele estava morto, envenenado. Mas na véspera de ser envenenado, ele dá a seguinte mensagem no Vaticano: Deus não é só pai, Deus também é mãe. Ah, para que ele foi dizer isso? Na hora que vai dizer que é mãe, e o judaísmo, porque não tem, na verdade Deus é um. Tudo isso aqui é um. Nós estamos falando de unidade o tempo inteiro. É isso que nós precisamos entender, conhecer e realizar no nosso ser. E, portanto, o Yom Kippur, essa data que a gente vai passar, não é para perdão. A partir desses 40 dias, nós estamos tentando buscar isso aqui. Porque a mãe, ela está nessa coluna da esquerda. Ao mesmo tempo que ela é a fonte da misericórdia, ela pode ser a fonte do chancelamento kármico. Vocês já viram o mar? Mar é feminino por natureza. A água, o mar. O mar pode ser um mar plácido e pode ser um mar, quando vem maremoto, meu amigo, sai da frente. Assim é a natureza feminina. A natureza feminina é a criadora dos universos. A mãe divina é que, no seu útero cósmico, gera tudo que existe nos universos, inclusive aqui. Por isso, a letra hebraica que representa na tradição cabalística é a mesma. E Maria vem para levar esse... Olha, gente, vamos rezar. Porque eu estou falando tudo aqui para falar que o grande poder que a gente tem, para que esta conexão se refaça, para que nós ascendamos na escala consciencial e passemos a resolver os problemas, não só da nossa vida individual, mas da vida coletiva, porque nós todos somos um, e por sermos um, ou a gente entende essa história ou a gente não entendeu nada. Se eu não entendo que a unidade é o fundamento, e só peço para mim, só peço para minha família, só peço para aquela pessoa que eu quero, só peço as coisas que eu vou querer para mim, está tudo errado. Aliás, é um tudo errado que engana, porque, na verdade, é o seguinte: é uma força divina à disposição. Se eu a utilizo mal, ela não tem um Deus lá para dizer: ah, você é mauzinho, você está errado, teu pensamento positivo não vai funcionar, a tua oração distorcida não vai funcionar. Não, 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 não. Vai.
só que às custas de um processo absolutamente kármico, egóico no sentido desse ego que eu falei, iludido. Então, quando a gente faz funcionar um processo, a oração para quem pedir, e só quer para você, ou para as coisas que te interessam, no seu círculo mais próximo, vai conseguir, num determinado nível. Só que isso vai ser cobrado karmicamente em algum momento. Porque o supercomputador cósmico, que fala sempre de unidade, a unidade primordial, está além disso aqui, ó. Essas três frases aqui são o que se chama, na Kabbalah mais profunda, da existência negativa. O que é existência negativa? É o que não existe. Por que que não existe? Porque não está manifesto. Mas se nós formos entender o significado profundo desse não existe, é algo que superexiste. Existe antes da existência, se é possível a gente dizer assim. Ou é antes de existir. É por isso que Moisés, Jesus repete isso também, Krishna vai repetir, já teria falado antes, previamente a eles, vai dizer: eu sou. E a tradução na língua ocidental é muito. Eu sou o que sou, não traduz a frase Ehyeh Asher Ehyeh. Mas aqui não estamos falando sobre Kabbalah. Só saibam que o hebraico Ehyeh Asher Ehyeh, que é o que é falado a Moshe quando ele vai lá e vê a sarça no Monte Sinai, né? Até o Papa Francisco falou: é o fogo que não queima. Ele está falando dessa existência que é prévia. Desculpe, da essência que é prévia à existência. Essas palavras aqui querem dizer, já que eu apontei, querem dizer Ain, nada. Nada. Não é que é nada porque é nada, como a gente entende nada. É nada porque nada é capaz de definir. É o que o hindu diz: eu sei o que que Deus não é. Porque não é? Ele é algo que é mais. Mas esse nada é indefinível, por isso chama nada. Como é que eu defino alguma coisa que eu não posso dar definição? A coisa mais próxima é isso. Isso daqui, ó, em Sof, é o infinito. Na verdade, é o infinito no sentido derivado desse nada, ó. Vejam só. Quando começa a sair do nada, vem o infinito. Portanto, o nada é maior do que o infinito. É transfinito. Tem um matemático francês chamado Georges Cantor, no século XIX, que ousou mesmo, em todos os sentidos, estudar os infinitos, entendendo que existem infinitos maiores do que outros. Enrolou? Ficou louco, ele enlouqueceu, literalmente. Porque ele compreendeu que existem infinitos maiores que outros infinitos. Então, o que é o infinito? Eu não posso definir, posso trazer para um grau de entendimento, mas que respeitosamente a gente tem que entender que somos apenas iniciantes num caminho infinito. E isso aqui, essa palavra Or significa luz. Então, do nada vem a luz infinita. Da luz infinita vem a criação. E o nosso universo físico está aqui, ó, na ponta dessa história, onde a gente está encarnado. E a gente precisa, mesmo encarnado, porque não é proibido. Ah, então só quando eu morrer, quando eu for para o nosso lar, quando eu viver no plano espiritual, que eu vou poder. Não. Isso aqui é unidade, gente. Entendam isso. É unidade. Por ser unidade, eu agora aqui posso ter acesso aonde eu quiser. Tanto é verdade que nesses dias a gente tem acesso a um processo materno que quem tiver fé cristã, vai em cima da Nossa Senhora, pode rezar e reze muito com esse intuito aberto da oração. A verdadeira oração, vou falar um pouquinho. Tentar falar um pouquinho dela agora, é aquela que nos conecta à grandeza divina, porque, como disse o grande mestre Jesus de Nazaré, o grandíssimo mestre: procurai primeiro o Espírito e o resto vos virá. Então, a oração verdadeira, que é o que a gente está recomendado a fazer, primeiro ela não se divorcia da meditação. E seja qual for o método de meditação que a gente se sinta confortável, qual for a escola, não existe oração verdadeira que não esteja coligada siamesicamente a um estado meditativo, contemplativo. Porque são esses estados que nos libertam das armadilhas do ego, tal como nós entendemos o ego.
E nesse momento que a gente consegue chegar às bordas desse mar, nós somos invadidos, ou melhor dizendo, despertamos de dentro de nós a natureza da unidade. E isso nos faz entrar em progressões geométricas internas que vão nos levando mais e mais a conhecer o poder. Porque a oração verdadeira, ela não começa por um pedido ou um petitório. Vou fazer um outro parênteses aqui. Se fizer pedido, aliás, Jesus é fantástico. Eu acho que Jesus, enfim, sou um apaixonado, literalmente, por ele. Porque nos evangelhos Jesus coloca todos os graus de orações possíveis e imagináveis que nós podemos usar. Se vocês olharem as parábolas dos evangelhos, vocês vão ver umas parábolas assim, que parecem conflitantes. E Jesus não tem nada de fundador de religião. Jesus era um judeu de alto a baixo, que foi uma pessoa que, dentro do judaísmo, se olhado sem visões sectárias, é altamente respeitado, né? Porque ele não quis fundar nenhuma religião. O fato é assim, ele veio para completar todo um trabalho que estava sendo feito pelos profetas que o precederam. Não finalizar. Ele mesmo falou, ó, mais do que eu, muita gente vai fazer depois de mim. Essa frase está lá, literal. E quando fala de oração, ele dá vários aspectos e exemplos. Ele diz primeiro assim, ó, vou contar uma parábola para vocês. Tinha um juiz iníquo numa cidade que era um cara duro, que não fazia mais, e tinha uma viúva que queria justiça para ela. E ela ia todo dia lá bater na porta do juiz, enfim, onde era que o juiz julgava. E o juiz não ouvia, não atendia, lá na porta da casa dele, e descobriu a casa do cara. Sou juiz, me ouve, sei o que tá. E um belo dia o juiz, literalmente ele não diz isso nos evangelhos, mas de paciência cheia, para não dizer outra palavra, assim, vou atender essa mulher, porque ela tá me enchendo, então pronto, vou resolver e já ela para de me perturbar. Essa é a parábola. Que significa o seguinte: oração pode ser sim um processo de petição repetida, insistida, é uma forma. Mas ele vai explicar depois outras formas de oração. Ao longo dos evangelhos, ele vai dizer, por exemplo, daquela oração que é feita em silêncio. Quem souber orar, entre num lugar secreto. O lugar secreto não é um quarto, pode até ser, para ninguém perturbar. Mas o lugar secreto é aquele que a gente vai pela meditação, que a gente mergulha dentro de nós. E ali, olha que coisa paradoxal, o Pai que sabe tudo, por saber tudo, vai te atender. Aí fala, mas peraí, se ele vai dizer, e ele vai repetir essa parábola do juiz iníquo, é repetida outras vezes: batei, a porta se abrirá, né? Quem pede, quem vai bater, vai encontrar. Então, e ele vai ouvir, por exemplo, a Cananeia, a mulher Cananeia, e ele era um judeu, e ele estava andando com seus discípulos, e a mulher Cananeia estava atrás dele: me ouve, me ouve, me ouve. Eu disse, quem que eu tenho que ouvir você? Eu sou judeu, você é Cananeia. Tem umas coisas que Jesus fala que a gente olha assim, porra. Mas isso tudo é ensinamento. E aí os discípulos falam e ela assim, não, mas eu vim para falar para os filhos. Quem são os filhos? São do mesmo povo dele, os hebreus. Ah, e aí diz ela, mas se sobrar alguma coisa, os cachorrinhos também comem. Ele para e diz assim, essa mulher tem mais fé do que qualquer um de vocês que está aqui. E por isso ela vai ser atendida. O que que você quer? Ela queria uma cura para o filho. De lá onde ele estava, sem mexer, sem ir, Jesus já entendia de teoria quântica muito antes dela surgir nas formas humanas. Sua filha está curada. Aquela mulher que toca a ponta do seu manto, que está ali quieta, uma gritaria em volta dele, gente pedindo, gente pedindo. E ele ali, os apóstolos de guarda-costas, né, ele caminhando, e em um determinado momento a mulher que tinha, isso tudo figura, ela tinha 12 anos e uma hemorragia que não parava, há símbolo em tudo, a gente não vai ficar forçando aqui porque está chegando a hora, né, a nossa hora limite. 12 anos, o número 12, né, quantos são os signos do zodíaco que regem o karma? 12. Por 12 anos ela sangrava, ela perdia sua energia vital para o karma. E num determinado momento ela fala assim: se eu encostar na ponta dos tzitzit, que são
as fimbras do talit, do manto que Jesus, como hebreu, usava. Se eu encostar, eu vou ficar curada. E ela vai se esgueirando, esgueirando, e naquela gritaria, em determinado momento, ela consegue. E aí Jesus para e fala assim: alguém me tocou. E aí os discípulos ficam loucos, falam assim: que isso, mestre? Estamos aqui tirando de cima de você uma multidão, todo mundo tentando e te agarrando, você diz: alguém te tocou? Ele fala assim: alguém me tocou porque eu senti que de mim saiu uma força. E a mulher, apavorada, com medo, né, porque achou que tinha feito alguma coisa errada, ela fala assim: vem cá, mulher, o que aconteceu? E ela chega, conta a história, e viu que imediatamente ela ficou curada. Ele fala assim: a tua fé te curou. E ele vai repetir ao longo da sua caminhada. Ele saía para orar e ele vai mostrando que a oração e a meditação são instrumentos absolutamente não só importantes como prioritários a qualquer coisa. A palavra oração em português já diz isto. Eu não tenho nenhuma ação real, porque as ações que a gente conhece são ações no plano físico. Só que as ações no plano físico são precedidas de ações em todos os outros planos, conscientemente ou não. Os nossos pensamentos estão agindo, os nossos sentimentos estão agindo, os nossos estados estão agindo. Ainda que não sejam sentimentos ou pensamentos conhecíveis ou perceptíveis. Portanto, a palavra or, ação, pode ser tirada, a gente pode achar várias etimologias ali. Ela já apontou ali o or luz, né? O or aqui, no hebraico. Mas a gente pode tirar da or, do latim oral, que vem da porta da boca. E aí, para quem gosta, não é o nosso caso aqui, ficar nos divertindo com significados. Nosso objetivo aqui é entender que a oração é um estado primordial que precede as ações. E só faz sentido uma ação quando ela está conjugada ao que nós vamos passar a chamar agora de estado de oração. Que o apóstolo Paulo, numa das suas epístolas finais, depois de passar por tudo que ele passou para entender tudo de que ele tinha feito de bagunçado, de errado, ele faz uma proclamação: orai sem cessar aos seus companheiros. O que é orar sem cessar? É ficar o dia todo? Não, até tem gente que faz isso, e às vezes faz muito bem. Os monges que se entregam a estado de oração oram muito, né? Um tzadik judeu, um brahmane, quando entendem a sua função, se valem da oração mesmo como um trabalho. Nós temos o primeiro grande santo na Igreja Católica, São Benedetto, ou São Bento de Núrcia, que mostrou esse poder de forma espetacular. Não só aos seus discípulos, como a todos aqueles em volta dele. Se vocês lerem a história de São Bento, vão ver o número de milagres que fez esse santo. E assim todos os santos de todas as religiões fazem milagres que no fundo não são milagres. E aonde que está a fonte do milagre, gente? Está aqui, ó, na mãe. E a gente tem que ir nela por aqui. Ih, errei a luz. Né? Qualquer forma que ela tenha, que não seja capaz de atrair a nossa conexão, antes de entrar na oração, e eu falei das outras formas, que a gente, no primeiro momento, a gente vai orar pedindo mesmo. Mas quando a gente ora pedindo, é preciso saber orar pedindo. Então, uma pequena instrução prática. Não comecem orando por vocês próprios ou por nós mesmos. Não comecemos a orar por nós mesmos. Precedamos sempre as nossas orações por um pequeno momento de meditação, seja qual for a técnica que a gente queira usar. Yogananda, por exemplo, uma das técnicas da self é a meditação no som sagrado de Om, em que você tampa os tragos auriculares para ouvir internamente o som de Om. É uma técnica extremamente poderosa para preceder a oração, porque ela eleva o nosso estado de consciência e nos faz entender que
Oração e meditação são como faces de uma mesma realidade. E aí, quando a gente começar a pedir, vamos começar pedindo, vamos exercitar isso. Vamos começar pedindo, pedir pelo universo inteiro é demais, mas pedir pelo planeta inteiro eu acho que dá. E uma visualização muito interessante é a gente visualizar o próprio planeta e imaginá-lo coberto de luz e olhar os lugares. Eu não sei hoje qual é o lugar que não precisa, se vocês me disserem um, todos, mas o que vier na nossa mente naquele dia... É, não precisa imaginar plana, a bolinha vai legal. Ao fazer isso, a gente se conecta, queiramos ou não, ainda que a gente não perceba, com um estado de fraternidade mais ampla. Existe uma conexão acontecendo em planos invisíveis. O nosso ser se estende. E do planeta a gente vem descendo, se a gente pode falar assim. Pessoas que precisam, sabe, doentes, não sei o quê. Aí chega na família. Pode pedir à vontade, né? E é o que a gente faz com mais intensidade mesmo, não tenha dúvida. Ninguém tenha dúvida disso, acho eu. E por fim, pensamos por nós, porque a gente foi recomendado a amar o próximo como a nós mesmos. Então, a gente precisa também se amar e muito, não no sentido egoico. Esse processo vai nos levar, mesmo no estado petitório, e aí, qual é a técnica que muito, e hoje em dia isso está espalhado, eu não estou dando nenhuma novidade para vocês. Para que a oração entre, mesmo a oração de pedido, nesses estados vibratórios que movimentam os céus, é preciso que a gente agregue, por isso eu falei da meditação antes, estados que vão sacudindo o nosso sentimento. Não dá para fazer uma oração fria. Dá. Ela vai ter 1 milhão de vezes, 1.000 vezes, sei lá, 100 vezes menos poder. Terá algum. Se eu fizer uma oração apenas orando ali aquele rosário, vai funcionar, em algum grau. E como a gente não sabe julgar, mas é mais recomendável que a gente mobilize o sentimento. E quando a gente for fazer um pedido específico, é também uma técnica que já era conhecida multimilenarmente, e que hoje caiu dentro das visões, né, de pensamento positivo, de vibração, nada contra. É mesmo, mas enfim, a única preocupação é aquela que eu falei, é não cair na armadilha do ego, no sentido de pedir só para mim, e só para mim, e o que é só para mim para eu consumir imediatamente. Ora, quando a gente entra nesse estado, eu preciso de alguma forma, e não se condenem por não conseguir isso no primeiro momento, então não desistam. A gente vai procurar fazer o nosso encontro lá de Friburgo, não é mais Mendes, né? Nós vamos trabalhar isso esse ano, essa plenitude interna que nos leva a esses estados. Sentir como se já estivesse acontecendo. Vocês já ouviram falar isso aí nas todas as escolas, né, de, como é que chama, autoajuda? É. Então, a gente fica até, eu não falo tanto porque fica aparecendo, mas o fato é o seguinte, isso é verdade, por que razão? Entendi. Nós estamos falando de unidade. Se eu estou falando de unidade, os grandes mestres de PNL hoje, como Anthony Robbins, sabem e falam com abertura que o espírito vai primeiro do que o físico. Quando ele começou lá na década de 80, eu acompanho Anthony Robbins desde lá, os primeiros livros dele não tocavam em nada de espiritualidade, era só cérebro, cérebro, cérebro. Ora, o cérebro físico nada mais é do que um componente de um processo. Ele em si mesmo, se você não entende ele como um componente de algo que é uma conexão, não vale nada. Bom, também não é o nosso caso hoje aqui. Mas o fato é, quando eu tenho essa conexão, eu vou a essa fonte aqui criadora, porque eu também sou o criador. Que eles chamam de consciência ilimitada. E isto aqui se conecta, ao se conectar, essas duas letras que são a mesma, olhando por essa linguagem, criam um estado, e por isso a gente é levado a exercitar a visualização nesse sentido, tentar perceber a situação que eu quero já ocorrendo, por mais esdrúxula e distante que ela pareça. E naquela hora, se eu conseguir dar um clique que seja de 1 microsegundo, em que todo o meu ser... Pronto, eu fui ao objetivo.
com o exercício, esse processo ele vai se tornar mais constituído, mais frequente e mais lidável dentro de nós mesmos. E isto vai fazer com que nós sejamos efetivamente criadores, mas aí não numa perspectiva egóica, no sentido de abraçar o mundo e só querer para mim. Vejam como a gente começou o processo. Planeta, nananã, né? Família, depois a gente. Porque o grande segredo para viver a nossa natureza divina é aprender a fazer o que o Criador, o Eterno, faz. O Criador não é infinito? Seja em qual for a linguagem, nós temos que aprender a ser doadores como Ele é, mas só vamos efetivamente ser esses doadores sem medo na hora que nós entendermos que somos nós também infinitos. E que a nossa natureza divina jamais se esgotará no momento em que eu me conecte com essa fonte da qual eu não estou separado. Por mais que eu acredite, por mais que eu pense, por mais que eu me iluda, o ego nosso é divino e a sua natureza divina em algum momento será. Aí vamos usar uma palavra comum a todas as visões espirituais, salva. Isso é ser salvo, né? Bom, eu acabei aqui. Ele pode, eu acho que pode. Eu vou te voltar para você, ele levantou lá primeiro, eu vou voltar para você. Diga. Deus em poder, resultado de oração, se ele assim o faz, é correto afirmar, seria correto afirmar que a ausência da oração compromete a fé. Compromete a fé? Olha, eu acho que fé é algo que está associado. Oração é um estado, é um movimento. A fé é uma natureza que compõe essa unidade. Quando eu falo de fé, não é fé crença em religião, não, tá? Ah, eu tenho fé em Deus, eu tenho fé no catolicismo, fé no espiritismo. Não é essa a fé. Fé é um estado, é um campo de uma passividade dinâmica. E, portanto, a fé ela não se vincula necessariamente ao estado de oração, como a gente está falando aqui. Porque eu posso ter um estado de fé e ser um ateu. E mobiliza forças dentro de mim que vão ter resultados. E aí é difícil julgar, porque há ateus maravilhosos, né? E há ateus que não são, como há pessoas que se dizem religiosas que não têm. Então o fato é assim, o estado que a gente chama de fé é um estado também natural do ser humano, é também um dom que compõe essa estrutura nossa de seres divinos, mas que a fé e a oração, quando você fala assim, quando eu tenho, saio da oração, compromete a fé? Não necessariamente. Em algum grau, no grau mais alto, sim. Mas não pessoas de fé, no sentido que eu estou dando a palavra, de ter essa percepção de que existe dentro dela uma força que ela mobiliza e ela acredita e ela vai. Essas pessoas realizam coisas e necessariamente não têm, podem nunca ter orado na vida. E pessoas que oram muito, nesse sentido superficial da palavra e do conceito de oração, quando não se conectam com a fé, também vão ter resultados muito superficiais. Então, eu estou falando isso porque tu falou muito da oração em relação à meditação. Sim. Mas a oração em relação à fé deve ter uma... Não, isso que eu estou, da forma como eu entendo, enfim, eu sempre digo aqui, eu não sou dono da verdade. Mas o fato é, o que eu entendo como fé, no entendimento superior, não pode ser divorciado do que a gente entende como oração. São processos que se conectam, mas não necessariamente. Tá? Porque assim, você pode orar porque você aprendeu a orar e você faz uma oração, é o que eu falei, repetir uma oração automática vai funcionar em algum grau, eu não sei qual, mas não vai funcionar tão poderosamente como algo conectado a isso que você está chamando de fé. Que eu estou chamando de fé, que não é uma crença numa determinada religião, é algo que é realmente um poder. O Roberto Roden, que falava muito bem, eu gosto da definição dele, é uma passividade dinâmica. Por quê? Apesar de parecer passiva, que a fé está ali, né, permanente num estado feminino, capaz de criar, ela tem uma dinâmica, a palavra dynamis é força em grego. Então, é uma
passividade que tem força. E fica muito mais intensa e expressiva essa força. É o estado que a física chama de potencial e de estado dinâmico, né? O estado cinético. Né? Energia potencial e energia cinética. A fé é uma energia potencial, mas a gente às vezes, o que é potencial? Aquilo que não faz nada? Não, não. Está tudo ali para acontecer. E vai acontecer quando eu der um estalo. Então a fé, em algum momento, as pessoas dão estalo, seja por forma de oração, se for um cara que não acredita em nada, ele pode usar esse estado dinâmico, esse estado potencial que é poderoso da fé, sem se valer de nada. Eu sou eu, acredito na minha força, eu sei que eu vou fazer, que eu tenho percepção. Essa pessoa vai movimentar o que eu estou chamando de fé. Aliás, no livro, numa das obras do Kardec, chamado Evangelho Segundo o Espiritismo, tem lá uma passagem muito interessante de um espírito protetor que eu não sei quem é, mas que ele nem se denomina, dado em Bordeaux, que se chama A Fé Humana e a Fé Divina. É uma mensagem espetacular dentro do livro do Evangelho Segundo o Espiritismo, em que exatamente diz a fé pode ser humana e pode ser refletindo a natureza divina que existe dentro de nós. Ela vai agir de qualquer forma. E pessoas com fé humana, como ele chama ali, necessariamente não precisam ter conexões espirituais. Mas é muito melhor que a gente conecte tudo nessa unidade e saia dessa fonte. Então, alguém que tem fé e entende que orar e entender a natureza espiritual da vida como uma realidade prévia, e sendo um pleonasmo, né? Prévia e real a tudo. Estou animado aqui, né? Quem entende a realidade assim e movimenta essas forças, age como Deus age e passa a ser um criador. Não tem nome mesmo, é um espírito protetor. Não é espírito protetor? Ele não fala o nome, né? Os irmãos evangélicos. Espera só um segundo. Os irmãos evangélicos, quando eles fazem aquilo como se Deus fosse surdo, eles. Estão usando essa força e conseguem, claro. Conseguem, conseguem. Deus fala assim, povo ouvido, para de chegar e gritar. Não, exatamente, é a história da viúva. E vai ali, clama e clama e vai conseguir, porque assim é da ordem da vida. Qual foi? Desculpa, me repete. Se Deus modela a tua opinião, se Deus modela o resultado das orações. Se ele modela o resultado das orações, Deus modela qualquer coisa. Tudo. Agora, a grande pergunta nossa, nós não somos capazes de definir quem ele é. As nossas tentativas de definir e dar fim ao que é infinito é que geram as distorções que as religiões acabam se valendo para controlar as pessoas, para eu posso falar em nome de Deus, você não pode, o Deus é assim porque ele é desse jeito, tal. Então, o estado de aprendiz, entender que ele faz sim tudo, ele faz tudo através, inclusive, de nós. Nós somos pequeninos deuses. Isso é um grande mistério, porque. Segunda, porque às vezes a gente não está num estado de prece continuado e lutando. Então, porque Deus tem que dar um momento, desapego, porque se desapercebidamente percebe que aquilo foi alcançado. Sim, claro. Mas o estado de prece, ele não precisa ser nem consciente. Você me falou uma coisa agora que eu não me deu chance de fazer o seguinte, de deixar, já estou preocupado ali com a hora. Quando eu entro num estado de prece real, eu não estou mais mexendo com o meu consciente. Eu estou num estado inconsciente que a gente poderia chamar de superconsciente. Então esse estado, quando a gente chega nele, o Yogananda chama, por exemplo, no estado de Mukti, ou um estado de Nirvikalpa Samadhi, que a pessoa está andando normalmente, né? Conversando, falando, é como o Padre Pio, no final das contas, como ele era católico, ele não tinha esse instrumental à disposição dele, ele achava que estava enganando as pessoas. Porque era tanta oração e pedido que ele recebia, e que ele pessoalmente não tinha capacidade de orar por aquelas milhares de pessoas, então ele fazia. Ele vivia num estado de oração, só que ele não sabia que aquele processo existia. E quando chegavam as respostas das pessoas agradecendo as curas, aquilo incomodava demais a Padre Pio. E ele chegou a expressar isso ao seu confessor em cartas que existem, em documentos, dizendo, eu me sinto como era a palavra que ele usa? Um enganador, um farsante. Porque as pessoas pedem, e não sei nem quem é, e aí pedem que cura agradecendo para mim, que não fiz nada.
E o confessor dele também não sabia dizer, mas o que, que era isso? Um espírito, quando entra nesse estado, ele não precisa estar necessariamente orando ou fazendo um movimento claro de oração ou de meditação. Ele está permanentemente nesse estado de consciência. É o que eu falei aqui de São Francisco. São Francisco, depois que recebe os estigmas, ele, 2 anos, quer dizer, são 2 movimentos muito claros na vida dele. É a ida para a cruzada, a volta para a cruzada, a ida para o Monte Alverne, os estigmas e os 2 últimos anos de vida depois dos estigmas. No final, São Francisco não tinha nem mais força para orar, física. Mas o estado de oração dele era tão intenso que ele andava num burrinho carregado pelos seus companheiros e passava pelas cidades, e quase todas elas na Itália são em montes, né, na Itália medieval, e as pessoas desciam e ficavam ali, algumas tentando botar a mão no manto, mas muitas não conseguiam, e ele passava curando as pessoas, cego, fisicamente cego, ao quebrado a um ponto físico de que é mais espiritualmente vivo. Hoje a gente não precisa chegar a esse ponto de nos penitenciar, tal, mas é possível que a gente aprenda esse processo. E nessa espiritualidade nova a gente alcance esses cumes de integração com a divindade sem precisar repetir coisas que foram feitas pelos nossos antecessores, mas que deixaram rastros luminosos para a gente usar. Não é só para a gente, ah, que beleza, que maravilha, e li o livro e falei. Não, não serve isso mais. Não estamos em tempo disso mais. Ou a gente faz ou não faz. Sabe aquela história do Apocalipse? Ou é frio ou é quente. Morno. Então vamos aquecer esse fogo, que eu acho que é melhor do que frio. Mas, bom, gente... O Eduardo falou e o coitado. Pode usar várias ferramentas? Pode. Sim, deve. Gayatri Mantra. Eu vou fazer o Gayatri Mantra. Claro. Nossa Senhora da Sim. Faço um rezo para ela aí. Uma meditação do Arcanjo Miguel, que está embaixo. Cada hora eu uso uma coisa. É lógico que não pode, sim. As pessoas erroneamente, misturando, está misturando uma linha com aquela. Isso é muito comum da nossa visão sectária. Olha só, vamos fazer uma coisa assim. Imaginemos essa história de união do mundo espiritual. Vamos imaginar que eu sou um ser de uma dimensão superior, da 3ª dimensão, e eu quero falar com as pessoas... A Terra é plana aqui, tá, Michael? Da Terra plana. É mais fácil. E aí, eu chego lá, na Terra plana, e me manifesto nessa Terra plana. A minha mão. Em algum momento ela vai aparecer aqui, na Terra plana. É uma mão só. Mas na Terra plana vão aparecer vários círculos, que são as pontas dos dedos dessa mão, que não é vista na Terra plana, mas que existe na 3ª dimensão, e que ao aparecer parecem vários seres, mas é uma mão só. Portanto, a mão divina é uma, com infinitos dedos. Tá, gente? Vamos fazer a oração final. Eu só queria lembrar que 13 de outubro agora é a canonização da Irmã Dulce. Irmã Dulce também, olha que coisa maravilhosa, né? Na internet não tem o Círio de Nazaré. Tem Nossa Senhora da Penha, que eu acho que é Nossa Senhora da Aparecida, dia 12, olha aí, né? É a mãe, a mãe, a mãe, a mãe. Que é festa das crianças. Terça-feira, o melhor momento e inicia o processo é o pôr do sol, que vai se estender pelo dia de quarta e pelos outros dias. Se nós estamos falando do Yom Kippur, é na terça-feira. Mas o processo já está agora, com Francisco. E lembro bem, gente, Irmã Dulce, querem uma coisa mais bela em termos de mãe divina do que ela, para a gente, próxima como ela foi? Perguntava para ela por que ela não dormia. Olha só, gente, preste atenção aqui. Só. Porque ela, mas eu trabalho tanto que se eu dormir não tenho tempo de rezar. Ela devia ser dada. Sim, Mário. Vamos ter Sukkot logo em seguida, é verdade. Então, exatamente, começa no dia 13. Quer dizer, gente, vamos aproveitar, pelo amor de Deus. Né?
Olha, eu quero aproveitar agora esse momento final para a gente lembrar que as pessoas que partem são pessoas que deixam rastros de luz para nós, né? Ainda que elas não sejam, como a gente define, santos, mas somos aquelas que amamos. Então, Dona Nair, que foi agora, né, que o Otton leu aquela oração tão linda. E mais duas outras pessoas que eu quero lembrar, três, na verdade, juntas aqui, né, junto com Dona Nair, que foi a Rosa Carmen de Salverga, que era uma nossa companheira de tantos anos aqui, esposa do Ivan, que já foi há algum tempo, mas vamos juntar nesse conexão das pessoas que estão vivas, né? A Maria Aparecida de Queiroz, que por acaso foi minha tia fisicamente, que também conviveu aqui na casa muitos anos, que partiu agora no final de setembro. E o Tumichi Sogo, que é companheiro da nossa Marcele. São as quatro pessoas que a gente lembra. Vamos lembrar, porque esse é o momento também da gente entender que são vivos. Aliás, Jesus falou uma coisa tão linda quanto essa história, porque quando ele era questionado se existia vida depois da morte, né? Ele falou, vem cá, qual é a pergunta que estamos fazendo? Isso não tem sentido. Todo dia vocês falam, dirigindo-se ao Eterno, Eterno de Abraão, Isaac e Jacó. Ué, Deus é Deus de vivos ou Deus de mortos? Eles estão vivos. Então, assim é. Então, nesse momento que a gente fecha os nossos olhos. Diz da Marcelina também. Exatamente, dia 23 de outubro, agora, né? Enfim, nosso inesquecível e querido. Vamos lembrar das pessoas que a gente ama, mas aqui especificamente citando a nossa Nair da Silva Pedroso, a nossa Rosa Carmen de Salverga, a Maria Aparecida de Queiroz e o Tumichi Sogo, que recebam o nosso carinho. E vamos respirar profundamente para que a gente possa ter os influxos de vida que precisam todos os habitantes desse planeta, nesses momentos que vivemos. Que cada movimento de inspirar e expirar o ar físico seja acompanhado da nossa consciência de que estamos mergulhados num mar de energias infinitas que nos rodeiam e, mais do que isso, nos constituem. Nós somos expressão dessa energia infinita. Somos imagem e semelhança do Criador, que é Pai, mas é também Mãe. Que nesse momento a maternidade divina expresse o seu poder nos nossos movimentos de inspirar e expirar, vivificando todo o nosso organismo e constituindo aqui um organismo único, laços que unem os nossos corações a esses amados que hoje lembramos, mas a todos aqueles que compõem uma família que nós ainda não entendemos como família, a humanidade inteira. Mas que agora, nesse momento, possamos de alguma forma sentir essa realidade no templo da alma. Que essa chama que se acende aqui seja tomada pelos amigos que estão aqui nos circundando, nos entregando amor incondicional e levada como oferta. Ofertas tão pequeninas quanto a da viúva, ofertas pequeninas como aquela mulher que o profeta Eliseu, o seu azeite que entregou confiante e que foi capaz de encher tonéis e tonéis. Ofertas que entendem que a realidade se movimenta em planos,
que para nós parecem invisíveis, distantes, mesmo irreais. Mas que isso é apenas um erro de percepção, porque é ali, é dessa fonte de onde tudo vem, que podemos beber a água mais pura. E é dela que podemos receber em fluxos infinitos a força que nos permita manifestar e materializar no plano físico a luz em toda a sua pureza. Com os mesmos efeitos, mas jamais pensados somente para satisfazer o nosso egoísmo, a nossa vaidade, o nosso orgulho, que por milênios tem nos impedido a caminhada, mas ao contrário, para nos fazer arautos dessa consciência divina e sentir que a presença dos anjos, que se faz aqui, se faz conosco mesmo quando não a percebemos. É como aquele que abre os olhos, como Yov. Nós, ao contemplarmos e vermos que somos deuses, mas que ao mesmo tempo somos humildes, bem-aventurados por puros do coração, bem-aventurados por misericordiosos, bem-aventurados por entendermos nessa humildade o que é ser pobre, porque é nesse paradoxo divino, tão bem definido por João da Cruz, Juan de la Cruz, que com Teresa d'Ávila, que também comemoramos no próximo dia 15, que desencarna no dia de Francisco de Assis, no dia 4 de outubro, e que é também mãe nossa, dizer com Juan de la Cruz, é tendo nada que eu percebo e compreendo que tenho tudo. Isso é real. Ao saber que nada temos do nosso ego, podemos receber os dons infinitos do divino, dele usufruir, compartilhando sem cessar, através da oração que precede as ações, através dos estados que nesse momento rogamos. Agora, chegarem aos nossos mais amados, aonde quer que eles estejam, filhos, pais, mães, maridos, mulheres, amigos, companheiros, porque isso é um, e todos somos um. E que essa realidade nos cure. E que a palavra divina faça moradia em nós. E aí se estabeleça para todos sempre. Graças a Deus.